Então tá aí, muito boa noite amigos da Xtreme TV. Estamos começando mais uma transmissão do automobilismo virtual. E desta vez é com final, com etapa decisiva do 3WTCC no circuito virtual de Interlagos. Vai pegar fogo para as duas últimas baterias decisivas dessa temporada de 2013 que você vai acompanhando com exclusividade aqui no canal da Velocidade, meu amigo. Tem gente na briga, hein? Tem muita gente na briga num campeonato espetacular. Chega com pelo menos 4 pilotos com chances reais de título e mais uns 3 ou 4 brigando ali, correndo pelas beiradas. Serão duas baterias, a Sprint e a Future Race, que você vai acompanhar começando nessa sexta-feira da Velocidade. Se segura na poltrona porque vem final na tela da Xtreme TV. Vem final pra você, amante do automobilismo virtual. E nesse momento a gente acompanha as imagens ao vivo do circuito virtual de Interlagos, palco da decisão. Palco que nesse momento vai receber na sessão classificatória da categoria para a primeira bateria, para a corrida de 15 minutos da Sprint Race. E por enquanto vai sendo liderada pelo Iki Ramos, 1:39.928 é o tempo a ser batido. A gente vai aí com o piloto Marcos Silveira. Silveira que nesse momento é quarto colocado no campeonato e está ali apenas 5 pontos do líder, que tem 118, num domínio aí da KMT, que veio forte para a temporada. E Iki Ramos, que é o vice-líder, apenas 1 ponto atrás do Gladson Alessio, que é o líder, vai por enquanto marcando ali a pole só para deixar o tempero da salada ainda mais gostoso. Eu tenho aqui comigo na cabine e também na direção de prova o Andrei Fonseca. Andrei Fonseca, diretor-geral do Trio Ed Club, tá aqui com a gente, vai dar aqueles pitacos rápidos porque ele vai acumulando ali a direção em tempo real. Andrei, muito boa noite, seja bem-vindo a mais uma transmissão da Xtreme TV. E aí, Andrei, o que esperar dessa final aqui em Interlagos? Bom, a pontuação aí tá bem justa, né, entre os ponteiros, e todos os detalhes podem fazer diferença nessa grande finale, vamos dizer assim. E um desses detalhes já está em jogo, que é a pole aí do Iki Ramos. A gente tem aqui uma suspeita de uso indevido de área de escape que eu estou investigando. Provavelmente ele vai perder a pole. Olha isso que é direção ativa, amigão. Deixa até o Andrei trabalhar nessa parte decisiva. Vamos concentrar aqui nas disputas, porque esse tempo de 1:39.928 já está sob investigação. E que Ramos que vem na pista aí, ele vem passando acima do seu próprio tempo, né? Não vem conseguindo melhorar. O piloto da 0KM Race vai ter que correr atrás do prejuízo. Você, é claro, ligado na tela da Xtreme TV, sabe que pode e não só pode, né? Como deve participar aí da nossa transmissão, mandando a sua mensagem pelo Fala Galera, mande a sua mensagem aí também pelo nosso chat. Daqui a pouco começa a acompanhar a galera que está ali conosco. Fique à vontade para participar, para escolher o seu piloto de preferência, para torcer, para fazer a sua catimba. Só não vale bagunçar, você sabe. Importante, sempre com muito respeito para com os outros usuários. Fique à vontade para utilizar aí nosso chat da Xtreme TV. E resta pouco, hein? Resta 45 segundos pro final. Tá aí o Renan Lopes, carro da KMT também. Olha o Iki Ramos indo lá fora. Já vai dando uma passada por todos os carros que estão na pista. Tá aí o Cadu Maciel. Cadu Maciel que por enquanto tem ali a quarta colocação. Vem fechar tempo ali o Cadu. Vamos ver o tempo que ele faz. Crava ali a quinta colocação, 1:41.196. Tá o Wilson Rashid aí também na pista. Tem também o Gladson Alessio. O Gladson Alessio que é líder, mas carrega aquela sacola de cimento, né? Os pilotos vão aí carregados de lastros. E dentre os lastros, o mais pesado é o Iki Ramos. Ele tem 140 quilos neste momento. O Christian Rudnick vem com 120 quilos, é o segundo piloto mais pesado no grid. O Marcos Silveira com 90 quilos é o terceiro piloto. E o Gladson Alessio tem ali 90 quilos também. São os pilotos peso pesados da etapa aqui hoje. Nós seguimos com imagens ao vivo, o cronômetro já zerou e agora é o seguinte: quem abriu, volta, abriu. Quem não abriu, não abre mais. Vamos ver aqui a passagem final. Vamos primeiro com o Wilson Rashid. O Wilson Rashid vem para fechar a volta. Para a câmera aqui no final da volta. O Wilson Rashid crava 1:40.665. Melhora ali a sua marca, pula para a quinta colocação. E lá no fundo da imagem vem dois carros da KMT. Vai passando ali na tela para vocês
O carro do Christian Rudi cravando a nona colocação e o Renan Lopes que se manteve. O Rafael Lopes que se manteve ali pela quarta colocação. Lá na sétima posição vai subindo o ladeirão ali o Gledson Alessio. Lá vem o Gledson apontando pela reta principal e cravando ali a sétima marca. Não consegue melhorar a marca, se mantém em sétimo. E falta apenas agora o Cadu Maciel finalizar a sua participação. Você junto com ele aí fazendo a curva do café e agora entrando na reta do circuito paulistano. Vem agora para cravar e ser o último piloto a finalizar. Finaliza ali o Cadu Maciel, sexta colocação para ele. Então nós temos Ike Ramos na ponta, mas com a volta a ser investigada. Vamos aguardar aí a ordem da direção de prova sendo feita pelo Andrei. Caso perca realmente a volta ali, Ike Ramos. Opa, Andrei, então fica à vontade. Então, ele vai cair para sétimo. Ele fez 1:41.072. Então ele vai ficar em... Aliás, em oitavo, né? Olha aí, então... Cai para a oitava colocação o Ike Ramos, então todo mundo ali, até o Leonardo Pires, todos vão subir uma posição. Então, pole position para Márcio José, sai na segunda colocação na primeira fila, o Emerson Tcherkowski serão aí, então, os primeiros colocados. Vamos colocar, então, na tela para vocês, todos que vão participar da tela, a partir ali do Ike Ramos. Vamos pular o Ike Ramos e mostrar aqui o Márcio José. Ele larga na frente. Na segunda colocação vai largar ali o Emerson Tcherkowski. Terceira posição para o Rafael Lopes. Na quarta colocação sai o Wilson Rashid. Quinta posição vai ser do Cadu Maciel. Na sexta colocação sai o Gledson Alessio. Na briga ali pelo título ele consegue largar então à frente do Ike Ramos. Nós temos ali na sétima colocação largando o Leonardo Pires. E aí sim a gente volta lá para o Ike Ramos. Ike Ramos que vai largar então na oitava. Na sequência... Pois perdão, não, Bruno. Acabei de atrapalhando. Na verdade, ele vai largar à frente do Leonardo. Ah, então o Leonardo sai na sétima e... Ou melhor, o Ike na sétima, o Ike, Leonardo isso. Na oitava. O Ike sai na sétima colocação. A salada, né? Vai sair na sétima colocação, então, o Ike. E vai sair na oitava, tá aí agora sim o carro do Leonardo Pires. Daí pra trás tudo se mantém. Nona posição pro Rudnick. Décima colocação para o Marcos Silveira. Décima primeira para o Cabreira. Tá aí o Ricardão largando na décima primeira colocação. E o piloto Neolo Owen vai largar ali na décima segunda. São os 12 carros que compareceram pra final aqui em Interlagos. Restando ali 4 minutos pro final da sessão de warm-up. Você, é claro, já deveria ter começado a participar, hein, amigão? Manda sua mensagem, fica à vontade para utilizar o Fala Galera. Não perca nenhum detalhe da final aqui do Triwide Club. Aproveitar que a galera tá no warm-up, deixa eu fazer um breve ajuste aqui na nossa transmissão. Pedir licença aqui pro meu amigo... Amante pelo automobilismo virtual. Para fazer aqui o ajuste. Tá aí agora sim, tudo ok, tudo pronto. Na briga pela ponta, Andrei sai na frente, o Gledson Alessio sai ali uma posição à frente do Ike Ramos nessa primeira curva. Principalmente nessa sprint race de 15 minutos. Se segurem aí no S do Senna, hein? Pois é, o Bruno. E se a gente considerar aí que logo atrás ali, né, tá o Gledson, o Ike, aí tem o Léo, né, que veio correndo por fora, mas aí tem o Rudnick, o Silveira, estão todos juntos ali, né? O Rudnick e o Silveira também estão na briga pelo campeonato. É verdade, tem uma briga espetacular. Eu vou passar pra galera aqui a tabela de classificação, aqueles pilotos que brigam ali pelo título, já que a pontuação ela é dobrada nessa final. Isso é bem interessante, que traz todo mundo na briga de volta. Com certeza vai ser algo interessante pra gente conseguir acompanhar aqui na pontuação, tentar trazer o resultado em tempo real, e pros pilotos ali que vão se mantendo na esperança do título. Nós temos na liderança do campeonato o Gledson Alessio com 118 pontos, enquanto que o Christian Rudnick aparece na segunda colocação com 117. Na terceira posição vem o Ike Ramos, 116. É bem isso mesmo, é um ponto para cá, um ponto para lá. Na quarta colocação, nós temos o Marco Silveira com 113. E esses, eu diria, são os quatro pilotos mais bem colocados aí, os que brigam realmente para ver quem chega na frente e quem leva.
Daí nós temos os pilotos correndo por fora. Na quinta colocação, César Augusto com 88 e o Leonardo Pires com 83. Dali pra baixo, a galera vai brigar realmente mais pelas posições intermediárias, fica mais difícil. Parece o Silvio Cividini ali com 68, Dylan Esteves com 69, a galera que não tá na pista, o Cadu Maciel pode subir bem, ele tem 67 pontos. Tem o Rafael Lopes na décima colocação com 60, e estes são os 10 primeiros. Tem a briga também pelos construtores, tá muito interessante a briga praticamente isolada ali entre os carros da Knights. A Knights Motors 1 com 291 pontos, enquanto que a Knights Motors 2 com 249 é a segunda. A 0KM Race 1 vem ali na terceira colocação com 173, a OGP Race com 137 é a quarta colocada, e a 0KM Racing 2 com 102 é a quinta. São as 5 primeiras equipes. A briga ali também vai ficando mais centralizada entre os carros da Knights. O Bruno, ele também tem um detalhe aí, que independente do resultado, o Wiki, apesar de na 3WCC não ter divisão entre novatos e experientes igual no Fiesta, que tem a final semana que vem, a gente pode considerar aí o Wiki o melhor novato, não só da 3WCC, mas como da segunda temporada de 2013 do Tri-White Club, né? É verdade, que Ramos realmente chegou surpreendendo, acelerando forte, vem na liderança pela Fiesta para vencer lá o campeonato dos iniciantes, e vem aí na briga pelo campeonato do 3WTCC, mas de fato já confirmou aí como, digamos, o melhor novato da temporada, como mesmo afirmou o Andrei. E olha lá, hein, cronômetro zerado, dentro de instantes nós vamos para a largada. Ali o Rafael Lopes cravando 1:41.9. Vamos ver como é que tiram esses carros na hora da prova, na hora da corrida. Porque agora é a hora da verdade. Vamos ver aqui todos os pilotos formando o grid. Essa primeira largada, uma largada parada. Largada para quem gosta de emoção, sempre a mais interessante. Na segunda corrida, a corrida mais longa, a largada ela é lançada. Tá aí, estão aí as máquinas, né? Todas elas posicionadas no grid de largada. Você vai vendo ali na formação. Largada Interlagos, que é feita numa ladeira. Todos os carros de tração dianteira vão todos eles ali mergulhar para o S do Senna. Tá ali no detalhe para vocês, os faróis vermelhos vão começar a se acender. Quando se apagar, estará valendo a primeira das duas etapas da final do Tri-White Club. Vai começar, e agora sim, tá aí, largada, queima pneu no asfalto. Tá valendo a final do 3WTCC Interlagos. Vão todos eles ali caminhando para esta cena. Olha lá, hein? Olha lá. Vamos ver como é que passam. Por enquanto, tudo ok. Vão passando por ali. O Márcio José se mantém na ponta. Vão mergulhando na primeira perna do S do Senna, já vão saindo na segunda, todo mundo mantendo espaço. E que Ramos já vai se mergulhando, já vai assumindo a quinta colocação. O Ike Ramos, aparece ali o Márcio José na ponta, o Wilson Rashid já é o segundo colocado. Largadaça também do Wilson Rashid, largando muito bem por fora ali, veio pra cima e já assumiu a segunda colocação. Outro que largou bem foi o Rafael Lopes, já é terceiro. O Cadu Maciel é o quarto colocado. Quem não largou nada bem foi o Marco Silveira, que acabou caindo lá pra trás. Ou melhor, Tcherkowski, hein? Tcherkowski ficou por ali. Não vimos o que aconteceu com o piloto Emerson Tcherkowski. Acabou caindo da segunda lá pra trás. Ele na sequência tem disputa. Tem Christian Rudnick com Leonardo Pires lado a lado na subida do Laranjinha. Olha, as disputas vão acontecendo. É a final, largada de corrida curta. Se segura porque tem emoção na tela da Xtreme TV, amigão. O Emerson, Bruno, ele optou por largar lá atrás. Ele trocou de carro e pra não se meter em confusão, largou lá atrás. E aí, no final da freada do lago, pra evitar mais confusão, acabou indo pra área de escape perdendo controle. Por isso que ele caiu tanto. Então tá aí a informação. Os carros vão passando na tela da Xtreme TV. Várias e várias disputas. O Emerson Tcherkowski então optou ali por uma estratégia diferenciada, largou lá do fundão. Márcio José não quer saber de conversa, vai-se embora, vai acelerando forte lá na frente, vai tentando abrir ali em relação ao Wilson Rashid. Aí o pessoal passando exatamente naquela tangência, né, de utilizar ali a entrada dos boxes, e a briga vai pegando fogo lá na quarta colocação, porque vem-se embora ali, ou melhor, na quinta posição, a briga entre Gladson Alessio e o Ike Ramos. Ike Ramos já toma um totó ali do Christian Rudnick, os dois vão entrando ali pela curva. É, disputa interessantíssima, briga válida ali pelas posições, briga válida pelo campeonato, amigão. Nesse momento aí os pilotos estão
estão aprendendo o ponto de freada do piloto que vai à frente com o Astra, a diferença é bem grande entre eles, então esses contatos iniciais aí dentro de uma tolerância são normais. Olha, mas estou para dizer que realmente uma largada limpíssima ali, apenas contatos de turismo realmente, e até aqui o pessoal vai dando show. Todo mundo andando próximo ali, nenhum contato mais forte. Vem Leonardo Pires agora pra cima. Se enrosca ali com o Christian Rudnick e consegue fazer a ultrapassagem. Assume com isso a sétima colocação. A briga fica quente lá pelo meio do pelotão. Porque é Leonardo Pires pra cima do Christian. O Marco Silveira vai só acompanhando por ali pra ver se sobra alguma coisa pra ele. Mergulha o Christian Rudnick, agora devolve na mesma moeda na freada do bico de pato. Vai pro mergulho ali. E vão trocando de posições, agora girou que nada, amigão. Quase, quase segurou no braço o Christian Rudnick. Essa vale a pena pegar no replay, hein. Uma segurada no braço ali, parecia que ia girar. Foi mais esperto que o carro ali, o Christian Rudnick. Você vai ver junto com ele, ó. O carro puxou, ele trouxe pra cá, acelerou na tração. Contato ali entre ele e o Leonardo Pires. Quase, quase levou a pior ali o Rudnick, mas já em imagens ao vivo ele vem ali na batalha. Acabou perdendo a posição também para o Marco Silveira, né? Marco Silveira agora é o oitavo, Christian é o nono colocado. Ali na frente, um pouquinho só mais à frente, vem o Iki Ramos na perseguição para cima do Gledson Alessio. O Gledson agora é o quinto colocado. E dentre os pilotos que brigam diretamente pelo título, o melhor colocado é exatamente ali o Gledson Alessio, né? Vem na quinta colocação. O líder vai fazendo o papel dele, né, Andrei? Ih, rapaz, o Andrei não me escuta, hein? O Andrei não me escuta porque o Andrei não está aqui na cabine. O Andrei não está aqui na cabine, mas logo, logo ele volta. Enquanto isso, você segue ali na disputa agora pela quarta colocação, pela terceira posição ali já. O Rafael Lopes se defendendo nos ataques do Cadu Maciel, enquanto parte para cima do Wilson Rashid na mesma tocada. Aí você com uma câmera localizada no teto do Rafael Lopes. Você vê que ele vai tentando passar para cima do Rashid. Se a gente virar a câmera aqui, ó, você vê ali o Cadu Maciel vindo pra cima dele na curva do café. É você ligado na tela da XMTV acompanhando o início da sexta-feira da velocidade com a final do 3WTCC, campeonato organizado e realizado pelo Tri Wide Club. Sempre mandando um abraço especial pra galera que tá aqui no chat, pro Alcione Pires, tá? Tá aqui também, ou a Dá, enfim, não sei. Davi Boti, o Isna Pinto, o Mila, o Ulisses, o Werner Marante, o Yuri Pascopé, a galera que tá acompanhando junto conosco aí, mais uma transmissão da Extreme TV. Pra você que não logou no chat ainda, faça o seu login e venha curtir conosco. Olha a briga ali atrás, hein, Christian Rudnick e Leonardo Pires. Os dois seguem na disputa, seguem bem próximos por ali, vão subindo e a briga vai ficando quente lá atrás. O tempo inteiro lado a lado, essa briga já é velha, eles vão ali o tempo inteiro na disputa, sem espaço. Vão tomando as atenções ali, Christian Rudnick e Leonardo Pires. Ô Bruno, o Leonardo teve um incidente aí com o Rudnick, que eu acho que foi flagrado aí pela transmissão. Ele foi advertido pela direção de prova, teve que devolver a posição. Com isso o Marco Silveira acabou se aproveitando, né, porque ele se meteu entre os dois ali. Mas agora aí o Leonardo já está à frente novamente. É, a gente mostrou aqui aquele contato logo no mergulho, né? Acabou estraturando completamente ali o carro do Christian Rudnick. Ali você já vê que ele já devolveu a posição, porém já retomou. Já no braço, na pista, já retomou a colocação ali o Leonardo Pires. E lá atrás vem Tchaikovsky para cima do Ricardo Cabreira e assume a décima colocação. Tchaikovsky vai fazendo a corrida de recuperação, né? A corrida de recuperação por conta da sua opção de largada lá pro final do grid, vai ter que fazer uma corrida de recuperação. Ali atrás vem Marco Silveira para cima do Iki Ramos. Olha o Iki Ramos, que pressionava agora há pouco o Gledson Alessio, começa a ser pressionado pelo Marco Silveira. Deu uma espalhadinha o Iki Ramos, deu uma espalhadinha o Iki Ramos, vai lá fora, vai na grama, vai se perdendo todo, vai chegando toda atravessada ali no final do S do Senna.
cai para a sétima colocação, sobe mais uma, Marcos Silveira já é o sexto. E olha como vem o Leonardo Pires, hein? Vem que vem com gosto de quero mais, Leonardo Pires já vai colocando por fora. É a briga ali agora pela sétima colocação e que Ramos acaba saindo desequilibrado ali do S do Senna, perde duas posições por fora ali. Na reta oposta faz a ultrapassagem o Leonardo e já assume com isso a sétima colocação. O peso vai fazendo diferença, são 140 quilos, né, André? Sim, e num terreno acidentado aqui em Interlagos, bastante complicado fazer aí o segundo e terceiro setor, que é o segundo, que é bem miolo, e o terceiro, que é em subida praticamente, então bem complicadinho. E imagine como vai ser na Feature Race, que são 30 minutos e aí o pneu vai pro espaço. Então, pilotos aí igual o Rudnick, que estão indecisos, se estão andando no asfalto ou andando em rally, fazendo curvas praticamente do lado, vão ter algum problema maior. É verdade, Feature Race, com o desgaste dos pneus, sempre uma guerra estratégica ali, uma guerra de consumo. E ver realmente quem poupa mais equipamento. E tem pergunta aqui, quando a gente já vem na briga ali pela nona colocação, nem teve briga, entende? O Carlos colocou por dentro e foi-se embora, como se não tivesse ninguém ali. O carro do Christian Rudnick parece ter ficado lento na subida da curva do café e fez a ultrapassagem ali, o Tcherkalski assumindo na colocação. Tem pergunta do Yuri, e aí Malesco, 7 é travado? Pergunta eu vou repassar aqui, meu amigo André Fonseca. Não, é, como os carros têm, eles têm características próximas, porém diferentes, e tem essa questão do lastro, nesse campeonato especificamente o setup é aberto. É, no Fiesta, que é a categoria que é intercalada, lá sim o setup é travado. Então tá aí, fica a informação. Setup aberto aqui pra galera acelerar firme e forte e elaborar ali o seu melhor setup pra prova, setup pro quali, que é sempre interessante também ver o trabalho dos pilotos e das equipes na elaboração dos setups, né? Ali você vai ver na briga pela primeira colocação ficando mais quente, hein? Márcio José já esteve mais tranquilo nessa ponta, ele que vai liderando a prova desde o início, 99, vai andando muito aqui em Interlagos, só que agora o Rashid tá querendo um pouquinho mais, tá chegando aos poucos e agora colou, amigo. O colou é a briga ali dos Volvos pela ponta da prova. Um pouco mais atrás vem ali o Fiesta, ou melhor, o Focus do Rafael Lopes. Restando 5 minutos para o final, momento decisivo da Sprint Race, o pessoal vai chegando ali nos 5 minutos finais de etapa. O interessante é que, tudo bem que a gente está com um grid hoje de 12 pilotos, o que tem sido um pouco abaixo da média do campeonato em si, mas todos os pilotos estão dentro da mesma parcial. Né? É, quando o líder fecha a primeira parcial, o último colocado está abrindo a primeira parcial. Então o equilíbrio está bem grande, e onde se procurar aí na pista tem sempre dois, três caras brigando aí por uma posição. E esse equilíbrio tende a aumentar na temporada que vem, porque junto aí dos pilotos a gente está fazendo um trabalho de nivelamento da categoria para ficar mais nivelado ainda. Talvez restringir um pouco mais o setup, então convido todo mundo aí para vir para a pista também na temporada que vem. Olha, falando sobre a temporada que vem, o Yuri já emenda aqui a pergunta, o André. O Yuri, que é chefe de equipe da Snow Chatham, já vai falando que está interessado na categoria. Tira maiores informações aí do que vem na próxima temporada do 3WTCC, enquanto a gente acompanha a briga ali pela nona colocação e que Ramos tomando sufoco do Christian Rudnick. O peso vai fazendo efeito. E o piloto da 0KM Race vai caindo ali pelo pelotão. Fica à vontade, André, se quiser passar alguma informação. Então, nessa terceira temporada, agora a gente vai fazer uma temporada mais curta para poder sincronizar os calendários aí de outros dois projetos que a gente tem em andamento. Então, provavelmente a gente vai fazer um formato reduzido, que vai servir de teste também para o próximo ano. E basicamente a gente mantém o calendário, talvez mude uma pista ou outra por questão de capacidade do box, mas uma característica do Tri-Wide é sempre fazer as temporadas semelhantes, né? Não se tem algo muito diferente entre uma temporada e outra. Então a gente vai manter esse formato de bateria dupla, com largadas diferentes. A gente está conversando aí com a Extreme TV para poder manter a transmissão para esse final de ano,
E basicamente é isso, é. Tá tudo. A receita tá toda pronta, assim, o negócio são os pilotos mesmo. Agora tem incidente ali de novo com o Rudnick e o Wick. Vamos analisar. Fica à vontade ali pra fazer a direção de prova e tem briga lá pela terceira colocação. Foi pra cima o Cadu! Maciel assumiu a terceira, o Rafael Lopes agora é o quarto. Então fica ligado em freewideclub.com. Fique ligado lá nas novidades, você que quer acelerar com o pessoal às sextas-feiras. Com a próxima temporada chegando fresquinho pra você. Olha a briga, olha a disputa. Onde foi Rafael Lopes, hein? Olha lá, foi lá fora, foi buscar uma laranja, hein, rapaz? Foi buscar uma laranja Rafael Lopes, só que aí passou todos por ele. Acabou caindo ali pra quinta colocação. Gladson Alessio sobe mais uma, agradece ali o seu companheiro de equipe. Vai somando pontos importantíssimos para se tornar o campeão da categoria. Lá na terceira colocação aparece o Cadu Maciel. O segundo colocado segue ali o Wilson Rashid na primeira colocação. De ponta a ponta, Márcio José vai fazendo uma corridaça aqui em Interlagos. Vai ali abrir a última volta, hein? Vai abrir a última volta, vai vir para vencer e convencer. Rapaz, que corrida de Gladson Alessio, hein? Tomou logo ali, largou na frente depois da penalização de Iki Ramos. Não tomou conhecimento dos adversários, por um momento parecia que ia ser pressionado, que nada, pisou no da direita e foi-se embora. Vai ali abrir a volta de número 8, que é a última desta primeira parte da prova. Na sequência nós vamos ter a edição de grid e já a largada para Future Race, com mais emoção aqui na tela da Xtreme TV. Olha a disputa ali atrás, olha a briga pela segunda colocação, vai ficando quente agora entre o Rashid e o Cadu Maciel. Daqueles que brigam pelo título, nós temos o Gladson Alessio na quarta. O Marcos Silveira aparece ali na quinta colocação. O Iki Ramos é o nono. Enquanto que o Christian Rudnick vem apenas na décima colocação. Nada fácil para aqueles dois. Lá atrás, a partir da nona colocação, tem um mix de carro, amigão. Todo mundo junto, todo mundo misturado, tentando chegar por ali. Olha lá como vem o Christian Rudnick para cima do Iki Ramos. Olha como vem também ali o Nelo Oi para cima do Ricardo Cabreira. São várias disputas acontecendo ao mesmo tempo. Final de prova pega fogo aqui em Interlagos. A briga lá no final do pelotão. E lá na frente já vem mergulhando o Gladson Alessio, o próximo ao bico de pata. A gente segue com a imagem lá do fundão, porque lá é onde está pegando o negócio. Olha, foi lá fora o Cabreira. Dá um passeio ali na área de escape. Christian Rudnick e Iki Ramos na disputa, na pegada ali, na briga pelos pontos importantíssimos, porque tem mais uma corrida, tem uma corrida longa, tudo pode acontecer na briga pelo campeonato. Cronômetro zerado, momento decisivo. Olha os três carros lado a lado. Márcio José já vai subir da junção, vai vir para vencer o Márcio José. E lá atrás, nada definido. Vamos pegar o ponta, vamos pegar o ponta, porque vem para vencer e convencer o Márcio José. Ele que largou na frente, o 99, tá com tudo. Interlagos vem pertinho, pertinho do muro para comemorar com toda a equipe. Passe, vence Márcio José. Vitória da Knights, vitória de Márcio José nessa primeira etapa aqui em Interlagos. Segunda colocação de Rashid, terceira posição do Cadu Maciel. E na nona posição vem todo mundo junto. Olha o trio wide no final, quem passa na frente, passa os três. E agora, só telemetria para dizer: Leonardo Pires, Tcherkowski foi oitavo. Vamos ver da nona para trás o que aconteceu. Iki Ramos foi o nono, Christian Rudnick o décimo, o Cabreiro o décimo primeiro. Os três chegaram ali praticamente no photo finish, Andrei. Pois é, a gente tem um incidente aqui entre o Iki e o Ramos, que o Iki e o Rudnick vai ter que ser investigado pós-corrida, hein? Deixa eu agilizar aqui para fazer a transição. Tá certo então, Andrei. Vai trabalhar ali na edição do grid, final de prova eletrizante aqui em Interlagos. Andrei agora vai assumir a administração da prova. Abaixa aí, você vai conferindo o resultado final ali. Vitória do Márcio José. Virando a página, nós temos ali o Iki Ramos, Christian Rudnick e Cabreira. Nelo Owen chegando na 12ª. Dos 12 que largaram, os 12 finalizaram. E agora sim eu vou ter aquele tempinho extra para acompanhar aqui as mensagens que chegaram no Fala Galera, porque durante a prova de 15 minutos quase não dá para ler nada, né? Vamos aqui acompanhar. Vamos ver aqui então as mensagens que chegaram. Abaixo você segue vendo ali o resultado oficial da prova. Chegou ali na quinta o Marcos Silveira, o Rafael Lopes foi o sexto, o Leonardo Pires o sétimo e o Tcherkowski
O oitavo colocado, deixa eu ler aqui as mensagens que chegaram do pessoal que participou. O Júnior de Feira de Santana procurando, pedindo uma câmera on-board com o Márcio José. Júnior, na próxima etapa, na próxima bateria daqui a pouco eu já coloco aí pra você acompanhar. O terror, rapaz, olha o terror, hein? Tá amedrontando quem, terror? Falando Dali Gladson. Dali Gladson, Alessio Gladson, que chegou aqui na quinta colocação, ou melhor, na quarta colocação. E por enquanto vai garantindo-se ali na liderança do campeonato, vai partindo de passos largos aí para ser campeão. O Gladson Alessio, teve mensagem aqui também do Ulisses. Bota o onboard no Tcherkowski, o homem que suspeitava desde o princípio, é verdade. O Chapoli Colorado. Daqui a pouco também, Ulisses Oliveira, nós colocaremos aqui na tela da XMTV as câmeras onboard despedidas por vocês. E continuem, participe. Participe, mande a sua mensagem. Fique à vontade para utilizar o nosso chat e o Fala Galera. A gente segue aqui aguardando a edição do grid. Enquanto isso, eu fico com o convite para você curtir um pouco mais o Triwide, triwideclub.com. Lá você encontra todas as categorias da liga. Tem categoria de monoposto, tem categoria de turismo, tem categoria para iniciantes, para mais experientes. Tenho certeza que você vai encontrar a sua de preferência e vai acelerar junto com o pessoal por aqui. Tá aí o final de semana já reiniciado, o circuito de Interlagos. Ah, tivemos um problema, peraí. Um problema, peraí, esse aí é um homem Rodrigo Fonseca, rapaz. Espero sim, enquanto isso eu vou mostrando aqui imagens aéreas. Eu ia mostrar. Daqui a pouco eu volto pra mostrar imagens aéreas do circuito paulistano. Fica à vontade, André. Não, então, o Emerson aí, só fazer uma espécie de silly season aí que a gente conversou durante o dia. O Emerson Tchaikovsky, na verdade, foi transferido agora, faz parte aí também da 0KM. Ele tá correndo aí só para cumprir tabela na equipe dele, mas a partir da próxima temporada vai levar aí a turma do Chaves e do Chapolin para alegrar um pouco o pessoal do KM. Pessoal do Chaves e do Chapolin foi boa, hein? Olha aí, olha as contratações, olha os bastidores do automobilismo virtual sempre aquecidos. Então, Emerson Tchaikovsky assinando com a 0KM Racing. 0KM Racing, que é equipe real do automobilismo brasileiro. É, eles correm no gaúcho de marcas, né? Cadu, o Icky faz parte da equipe, o Cadu é piloto, inclusive é um dos ponteiros lá, se não me engano estava em terceiro no campeonato. O Marco Silveira também, da Knight, é outro que corre no Campeonato Gaúcho. O pessoal lá do Sul marcando presença. É isso aí, da hora. Muito bom ver realmente a galera junto do virtual com o real, sempre trazendo ainda mais interação. E toda vez que eu tento buscar aqui o helicóptero, avança a sessão, eu não consigo. Agora vai, hein? Agora eu acho que vai. Vamos ver se vai de verdade. Aqui a gente tá com imagens lá de cima do circuito de Interlagos. Circuito paulistano, palco do Grande Prêmio de Fórmula 1, que está todo mundo acostumado a assistir. E aqui está um pouco mais o traçado do circuito. Vamos dando aqui aquele passeio aéreo. E você vai vendo aí toda a parte do traçado, ali a parte mais técnica do circuito, as curvas de baixa, ali o laranjinha, o bico de pato, a parte do traçado antigo aqui em Interlagos ainda. Olha que saudade, hein, rapaz. Taco ali a curva dos lagos. Aqui tem a parte do traçado antigo do circuito. Olha, aqui era o curvão, hein? Beleza, tem uma versão pro R-Factor espetacular. Ali a reta oposta, a curva dos lagos, todo o traçado aqui na sua parte aérea. Dá pra você acompanhar mais ou menos o que é este circuito. Ali a junção. E aqui toda a parte de subida do traçado que traz para a reta principal, ali a chicane do café, essa chicane ainda antes da reforma, trazendo aqui para o traçado principal, as arquibancadas lotadas aqui, hein? Lotadas as arquibancadas para acompanhar a final do 3WTCC. Lá embaixo você vê lá o Cadu Maciel acelerando, ali durante esta sessão de warm-up mais curta, aguardando ali a inversão de grid, tá lá o Marco Silveira também.
tá por aí também o Nilo Owen, a galera que vai acelerando enquanto nós não temos aqui a largada da segunda parte da prova. Ô Bruno. Opa, fica à vontade, Andrei. Só para dar uma atualizada pro pessoal aí, a tabela levando em consideração posição de pista, né? Mas lembrando que tem um incidente entre o Ike e o Rudnick para ser jogado e pós-corrida, mas o campeonato nesse momento está com Gletian Alessio 132 pontos, Marco Silveira 125, o Ike com 120 e o Rudnick com 119. Tá aí então os quatro primeiros. Essa tabela atualizada você consegue já conferir no site do Triwide Club. 132 pontos pro Gletian Alessio. Realmente tá muito bem o Gletian Alessio. Ele detalha, não tem nenhuma vitória na categoria, mostrando realmente que o que vale aqui, amigão, é equilíbrio durante a temporada. Mesma situação do Marco Silveira, que é o vice-líder, 125 pontos, também sem vitória na categoria. Os melhores lugares, melhores posições dos dois foram exatamente um segundo lugar. Então, é, o Wiki Ramos aí tem 3 vitórias, é o terceiro colocado. À vontade, Andrei. Não, então, isso, eu ia falar que isso é uma receita do Osni, que ganhou aí também um campeonato com poucas vitórias, então a constância já é de longa data. É isso aí, o negócio é ser constante. Por enquanto vão sendo muito constantes Gletian Alessio e Marco Silveira, líder e vice-líder, vão brigar de forma interessantíssima nessa parte final, aqui nessas últimas 30 minutos dessa temporada do Triwide Club. Nós temos o Ike Ramos na terceira colocação com 120 pontos e o Christian Rudnick acabou caindo para a quarta com 119. São os quatro pilotos que brigam ali de forma mais clara pelo título. Leonardo Pires subiu, hein? É o quinto colocado com 91 pontos. E nós já temos ali a informação de grid largada. Tá na frente ali o safety car. A largada agora é lançada. A gente vai passar carro a carro para você em mais uma largada aqui do 3WTCC, a última desta temporada. Agora vai ser definido o campeão da categoria. Tá aí os pilotos saindo, vão todos ele ali para a volta de apresentação. No detalhe ali a passagem do Cabreira, vai passando o Nilo Owen e vão finalizando. Então ficaram lento ali, o safety car deu uma trollada com o pessoal. Aí sorte que o pessoal tá esperto, tá todo mundo esperto. Leonardo Pires já vai balançando o carro para um lado e para o outro, buscando ali o aquecimento. A gente vai então dar um giro aqui por todos os pilotos que vão largar nesta segunda parte da prova. Larga na frente o Christian Rudnick, hein? Larga na frente o Christian Rudnick, o Ike Ramos larga na segunda colocação. E os dois já vão ali lado a lado, hein? Já vão buscando ali o espaço. Vai pegar fogo essa briga. Na terceira colocação vai sair ali o carro do Tcherkowski. Tá aí o Emerson Tcherkowski largando na terceira colocação. Na quarta posição vai largar ali o Leonardo Pires. Quinta colocação do Rafael Lopes. E na sexta posição sai ali o Marco Silveira. Na sétima colocação nós temos o Gletian Alessio. Oitava colocação para o Cadu Maciel. Nona posição é do Wilson Rashid. Na décima colocação aparece ali o carro do Márcio José, chegou na frente, larga na décima. Décima primeira do Cabreira. E na décima segunda colocação vai sair ali o Nilo Owen. São os 12 carros que novamente vão largar aqui em Interlagos. Todos eles aí na volta de apresentação, chegando ali já na parte do miolo do circuito. Agora é a hora decisiva, Andrei. Quer fazer alguma aposta? Na verdade, eu queria rezar bastante para essa primeira curva, não tem muito problema. O Andrei agora como diretor de prova e da liga, o único pensamento é, pelo amor de Deus, passem todos ilesos.
você aí que tá acompanhando, faça a sua aposta, escolha o seu produto de preferência. Vão largando ali Christian Rodic e Ike Ramos na ponta da prova, enquanto que o Gledson Alessio larga exatamente uma posição atrás do Marcos Silveira. O Gledson largando na sétima e o Marcos na sexta. O negócio vai ficar quente, vai ter que correr com o regulamento embaixo do braço agora o Gledson Alessio. Vamos ver como é que se comporta nessa parte final. É um momento decisivo, os pilotos vão se encaminhando ali para o mergulho. Dentro de instantes, a largada aqui em Interlagos. Na passagem aí as máquinas. A imagem lá do alto você vai vendo o safety car trazendo todo o comboio. Safety car já vem ali com as luzes apagadas. Dentro de instantes, a largada vai se direcionar aos boxes. E aí nós vamos junto com eles, Christian Rudnick e Ike Ramos, puxando todo o pelotão aqui em Interlagos. Vai chegando o momento da hora decisiva. Coração vai acelerando, vai acelerar forte também no pé da direita. Os pilotos aqui pela reta principal do traçado. Safety car nos boxes, aguardando apenas a bandeira verde, que agora já temos e agora tá aí. A largada em Interlagos, olha como vem carro lado a lado, olha como vem Leonardo Pires todo abusadão ali para tentar buscar a primeira colocação. Ike Ramos e Christian Rudnick vão passando por ali, passa também o Gledson Alessio, passa também o Marcos Silveira. O Gledson Alessio acabou perdendo uma posição. O Marcos Silveira já é o quinto colocado, o Gledson se manteve ali na sétima, na verdade ele não perdeu, né? O Silveira que pulou ali para a quinta colocação, deixando para trás ali o Cadu Maciel. A briga pela ponta vai ficando eletrizante. Vem Christian Rudnick, por fora, por fora, por fora, por fora, olha o contato, vai na zebra Christian Rudnick. Faz a ultrapassagem, vai lá fora, espalha 1, 2, 3, 4 carros, todo mundo indo lá por fora. É o início da prova e vem Marco Silveira desenhando a ultrapassagem. Se encosta por ali com o Ike Ramos, já é o segundo colocado, 17. Olha que largada do Marco Silveira, vai largando demais, demais, demais. Todo mundo ali junto, tem o Wilson Rashid já no meio da grama, vai voltar, vai voltar. Quase, quase acertou alguém ali, o Christian, o melhor, o Wilson Rashid. Passou pertinho dele ali no Oi. E a salada vai se formando a partir da terceira colocação. Não tem posição definida. Andrei deve estar com o coração na boca agora. Pois é, não, só foi falar. Olha ali, hein, teve um contato agora mais forte ali envolvendo o carro do Chapolin. Ou, quis dizer, do Emerson Tcherkowski. Acabou dando uma traseirada ali, o Tcherkowski caiu duas posições. Ele vai vindo pra cima agora, pra cima do Gledson Alessio. O líder do campeonato tá por ali também, tá todo mundo enrolado. Quem se deu bem demais foi Marco Silveira, que já é o segundo colocado. Agora me parece que o pessoal já veio um pouco mais afastado. E as brigas agora tendem a ser mais tranquilas. Quem levou a pior dessa vez foi o Rashid, que acabou ficando fora da pista ali. Não se deu muito bem não, Chris, o Wilson Rashid. E aí todos eles vão abrindo a segunda volta no circuito de Interlagos. Tá ali o Cabreira tentando o espaço. Olha o Ike Ramos dando uma espalhada, hein? Deu uma espalhada ali o Ike Ramos. Passou direto. A gente vai pegar aqui a imagem no replay. No S do Senna é o peso, né, amigão? 140 quilos pra segurar. Não é fácil, não. Acabou indo lá fora o Ike Ramos. Deu uma espalhada, mas não chegou a perder a posição. Se manteve ali pela terceira, quase ele se encostou com o Marcos Silveira. E agora imagens ao vivo, já vem um bolo ali, ó. Vem todo mundo tentando o espaço. Vão subindo ali de vários carros. Olha o contato lá agora no Rafael Lopes. E a batida forte. Batida forte ali com o Rafael Lopes. Vai voltando para a pista. Vamos tentar pegar no replay o que aconteceu com o piloto Rafael Lopes. Agora acredito ser o acidente mais forte dessa segunda parte. Olha lá, um contato do Leo O, hein? Acabou acertando ali o Rafael. Girou, mas conseguiu se segurar. Mas aí já se complica um pouco na prova. Acabou caindo várias posições ali. É nesse momento 11º colocado. Voltando ali em imagens ao vivo, na liderança nós temos Christian Rudnick. Ponta da prova, na segunda colocação aparece ali o carro do Marco Silveira. Terceira colocação do Gledson Alessio. Olha o Gledson como se recuperou bem demais, hein? Já é o terceiro colocado ali, já vem no captura pra cima do Marco Silveira, não quer deixar ele escapar. Por enquanto nessa posição, vai se tornando campeão. Nós temos ali na quarta colocação o Emerson Tcherkowski. O quinto colocado é o Leonardo Pires.
Na sexta posição aparece o Wiki Ramos, o Wiki caiu várias posições agora. Nós temos ali na sétima colocação o Cabreira. Olha o Wiki Ramos indo lá fora do mesmo jeito, hein? Do mesmo jeito, já vai buscando um atalho ali, Wiki Ramos. Tem ali o Cabreira na sétima colocação. Oitava posição é do Cadu Maciel. Na nona colocação aparece ali o Nelo Owen. Décima posição do Wilson Rashid. Na décima primeira colocação nós temos o Rafael Lopes. E aí nós temos lá na 12ª colocação o abandono do Márcio José. Venceu a primeira bateria e abandonou a segunda. Infelizmente eu não vi o que aconteceu com ele. Problema de conexão. Aí tá certo, então o André já nos traz a informação. Estão ficando de fora aí o Márcio José, problema de conexão. Ah, maldito problema de conexão, né? O Wiki tá sendo advertido aí pelo... Fica à vontade, Andrei. Eu só tava olhando aqui, o Wiki foi advertido aí por uso indevido de área de escape. E a gente tá investigando aqui um incidente entre o Nilo Owen e o Rafael Lopes. Provavelmente o Nilo vai tomar um drive-thru. Então tá aí as informações em tempo real do que vai acontecendo na análise na pista. Enquanto tem imagens, você vai acompanhando ali o Christian Rudnick, que já vai tomando sufoco, hein? Já chegou o Marco Silveira na briga pela primeira colocação e já chegou também o Tcherkowski na briga pela terceira. Olha como mergulha por fora ali o 56. Tentando acelerar e nós estamos devendo volta on board, né? Estamos devendo volta on board. Uma delas é com o Emerson Tcherkowski. Então vamos lá, vamos acelerar Interlagos. Vai-se embora com o Chapolin Colorado, ó. E lá na frente você vê o Marco Silveira atacando. E aí vai Emerson Tcherkowski na briga pela terceira. Lá na frente o Marco Silveira por fora para cima do Christian Rudnick para assumir a ponta. A ultrapassagem dupla. Vem tentando ali retomar a posição o Gladson Alessio. Essa vale a pena pegar no replay pra gente não viu. Vai ver agora, ó. Na imagem, a ultrapassagem ali do Silveira para cima do Christian Rudnick. E o Tcherkowski pra cima do Gladson Alessio na posição ali pela terceira colocação. Briga espetacular e agora a gente vai completar a volta on board aí. Nesta parte final, ficamos devendo a do Gladson Alessio. Ou melhor, do Márcio José, porque o Márcio José ficou pra fora. Não tem mais como. Teve um incidente agora há pouco no final da reta ali entre o Ricardo Cabreira e o Cadu Maciel, mas o Ricardo esperou o Cadu voltar ali. Ambos da mesma equipe. Tá, então a informação trazida pelo Andrei, que vai com o olho no peixe e no gato, acompanhando tudo o que acontece na pista. E olha como vai vindo o Tcherkowski, hein? Como tá virado no girar o Tcherkowski, hein? Já vai ali a 225, 26, 230 km por hora. Passou ali o pesadão Christian Rudnick. Agora vai para cima do Marco Silveira. Vai fazer uma ultrapassagem dupla. Vai assumir a ponta. Vai assumir a ponta. Espetacular, Emerson Tcherkowski. Que ultrapassagem. Só que agora o Silveira vem tentando devolver. Ele vai se segurando ali na curva do sol. Vai conseguindo contornar. E vai tomando a ponta numa ultrapassagem dupla. Rapaz. Chapolin tá daquele jeito, hein? Tá inspirado. Vamos ver no replay, vamos ver só ali os carros da Kinect vindo pra cima dele. Mas vai ficar difícil a ultrapassagem, vamos buscar no replay essa imagem de uma câmera aberta pra gente ver todo o desenvolver da ultrapassagem, a partir ali da curva do café. Ele veio ali primeiro pra cima do Rudnick. O Rudnick abriu a brecha e ele falou, agora eu fui, hein? Já foi. Pegou o vácuo ali do Marco Silveira. Passou da casa dos 230 km por hora e veio por fora mesmo. Freou lá depois da placa do Deus Me Livre. E fez belíssima manobra ali, conseguindo com isso assumir a ponta da prova. Vamos voltar agora para imagens ao vivo. Neste momento você vê ali o líder com um pelotão ali da Knights vindo próximo a ele. São os três primeiros ali, os quatro primeiros passando Leonardo Pires na quinta colocação. Ali a partir da sétima posição nós temos uma disputa também. Ou tínhamos, né? O Wilson Rashid ali na sétima. O Maciel, oitavo. Nona colocação para o Rafael Lopes. E na décima colocação, Cabreira. São os 10 pilotos que permanecem em pista. Opa, opa, opa. Tem lá também o Nilo Owen, que vem pela 11ª colocação. Tá aí
já vem com seu Chevrolet Cruze bastante avariado, talvez naquele incidente que o Andrei falou e a gente acabou não mostrando. É, ele na verdade mostrou sim, o Bruno, foi o que fez o Rafael dar aquela escapada na subida ali. É, e ele acabou de pagar, o Nilo acabou de pagar a punição. E para aproveitar a janela aí, boatos dizem que o lastro nos carros da Knights é proveniente do martelo do Chapolin ali. Mas é só boato, tá? Essa foi boa, hein? Tá aí, então, boatos, são os boatos que circulam aí pelo paddock ali, a briga pela primeira colocação. O Nilo tá indo pra box de novo, provavelmente pra pagar uma punição aí de excesso de velocidade no pit lane. Tá ali então o Nilo fazendo mais uns pitch, vai passando direto ali um drive-thru e vai voltando para a pista. Lá na frente nós temos o Tchaikovsky, daqui a pouco vamos ver quem para, quem não para, hein? São os três primeiros colocados, até o Christian Rudnick, o Gladson Alessio nessa posição. Me corrija se eu estiver errado, o Andrei vai garantir o título, na quarta colocação ali apenas duas atrás do Silveira. Não é um espaço ali suficiente para tirar o título dele, né? É, exatamente, ele abriu aí bastante agora, ele tá com 7 pontos na frente, né? 7 pontos na frente, tá marcando 4 pontos a menos, então ainda é campeão. Por enquanto vai se mantendo ali com o título. Agora a situação do Marco Silveira era partir pra cima ali, tentar a vitória, mas vem Christian Rudnick pra cima, não tem jogo de equipe não. Vem o Rudnick pra cima do Marco Silveira, vão entrando lado a lado ali no S do Senna e vão contornando, vão saindo meio torto. Quero ver esses pneus, hein? Quero ver esses pneus existirem até o final. Na sequência aparece ali o carro do Leonardo Pires. Olha a briga lá atrás também. Olha a briga pegando fogo a partir da sexta colocação. Vem ali o Wilson Rashid, que vamos com toda a dificuldade ali na sétima colocação, com 140 quilos de lastro. É, ficou difícil para ele aqui em Interlagos. Aparece ali já perdendo a colocação para o Cadu Maciel. Assume a oitava colocação, ou melhor, a sétima colocação ali o Cadu. O Ike é o oitavo, o Rafael Lopes é o nono e o Cabreira vem lá pela décima colocação, dando um passeiozinho também por ali. Deixa eu dar uma lida aqui nas mensagens que chegam pelo chat. Tem duas perguntas aqui, ó. O Davi tá falando: poxa, Mali, esse Ike aí é revelação, o cara não tem uma volta que não sai da pista e atrapalha os outros. É, Davi, a corrida dele hoje não tá muito boa não, mas com certeza é um piloto muito rápido, um piloto bem novo ainda dentro do automobilismo virtual. É o peso, né? Tá com 140 quilos ali, tá querendo andar como se tivesse leve, aí tem a dificuldade mesmo, mas aí é o peso da experiência. E o Yuri vai perguntando se a física era idêntica para todos os carros. Acho que o André já até chegou a comentar, Yuri, não, cada carro tem ali o seu comportamento, sua motorização, sua distribuição de peso, enfim, cada carro é um carro, né, André? Na verdade é bem próximo, o Bruno, por isso do lastro. Mas isso é uma das coisas que a gente está estudando para a temporada que vem, que é escolher uma das físicas, muito provavelmente a do Volvo, e a gente vai replicá-la para todos os carros. Olha aí, então já é uma alteração para trazer ainda mais equilíbrio para a categoria, todos os carros a partir da próxima temporada, tendo ali a mesma física do Volvo, que foi o carro mais escolhido pela galera mesmo, né? Um carro que mais se adaptou, eu acho que o carro mais competitivo, digamos assim. Exatamente. Tem os carros quem também de tração traseira, né? É, na verdade só ia falar assim, quem sou eu pra duvidar de você, né, Bruno? Mas com relação aos carros de tração traseira, é um preço que a gente paga pelo nivelamento, né? Então é praticamente impossível nivelar carros de tração traseira e dianteira, então preferível ter o 3WTCC como categoria top, vamos dizer assim, multimarca, um carro de tração dianteira, e aí a gente está fazendo em parceria com a CBAV a DTM nos domingos de manhã, e lá são os carros todos de tração traseira. Fica aí então as informações, realmente sempre tem. Dependendo do tipo de competição, o carro que se adapta mais, o carro que se adapta menos, o pessoal aqui preferiu o carro de tração dianteira. São os carros de tração dianteira, a galera que saiu com tração traseira, acredito que foi só o Adonis
ele já não participou mais dessas últimas etapas, ele que andava de Mercedes. Olha, se eu andar, eu vou de traseiro, só passe do contra, hein, rapaz. Não, na verdade, o Bruno, o Adonis foi o que persistiu na ideia, né? Mas teve o pessoal da Rafael, o Jorge e o Elias andaram de BMW, o Silvio Civdini andou de BMW. Teve um grupinho assim, mas desistiram logo com algumas corridas, trocaram de carro. Acontece. São as estratégias da temporada. E ali nós temos parada importante, hein? Gladson Alessio parou. Foi o primeiro dos pilotos ali a fazer a sua parada. Parou ali em 13 segundos, vai saindo dos boxes agora, sai lá no fundão o líder do campeonato. Vai voltando ali na nona colocação. Voltando à frente apenas do Iki Ramos, que também já tinha parado. É o décimo colocado o Iki Ramos. Vai ali pelo S do Senna. E do 11º, que é o Nilo Owen. São os três pilotos ali que já fizeram paradas. Vou botar na tela para vocês aí no gráfico de pitstops, ó. Ninguém parou ali entre os primeiros. Entre os oito primeiros, parada para ninguém. Aí vai virar a tela, você vai ver que o Gladson Alessio, dentre os que pararam, é o primeiro ali, vem na nona colocação. Isso pode dar uma movimentada boa ali na briga pelo campeonato, hein, Andrei? Pois é, nesse momento tô dando uma atualizada aqui para ver. Vamos deixar passar essa primeira janela de pitstop para dar um cenário em tempo real aí da classificação. É isso aí, ali os dois carros da Knights. Agora para o Marco Silveira teria que ser o pulo do gato, hein? Tentar não parar, tentar chegar nessa posição aí, tentar levar o carro até o final e torcer para que o maior número de carros possíveis tenta mesmo tratar. Só que ele não, ele já vem para os boxes. Muito difícil não parar. Olha o Leonardo Pires, rapaz! Travou tudo ali o Leonardo Pires na entrada dos boxes, quase ficou no muro. Vem ali agora o Rafael Lopes também travando, o pessoal tem que tomar muito cuidado, o Nilo já foi penalizado. Esse mundo alô penaliza mesmo, amigão, passou acima dos quilômetros ali limitados, acaba se dando muito mal. O Marco Silveira já vai saindo dos boxes, olha, fez uma parada muito rápida o Marco Silveira. Olha lá os carros da Knights, os carros da Knights quase se deram um abraço ali agora. Marco Silveira toma a posição nos boxes do Christian Rodrigues. Só que o Gladson Alessio já vem na pista, já vem acelerado e vai tomando a posição dos dois. Vai assumindo a quarta colocação. Parou antes, deu uma volta mais rápida, pneus novos. E nos boxes, na estratégia, passa os dois ali, ó. Só pra aproveitar, lembrar um pouco de história desse pequeno e humilde clube de automobilismo virtual, mas em 2009 a gente teve um campeonato de Fórmula 1 decidido em Interlagos por uma manobra política. Equipes negociaram as posições de chegada nas voltas finais ali por rádio e os pilotos obviamente foram punidos por atitude antidesportiva e o título foi decidido aí na, entre aspas, num julgamento, mas é pra vocês verem como que as disputas são emocionantes e com todos os detalhes requintes do automobilismo real. É, sempre polêmico a decisão quando envolve ali a internação de posições, envolve ali o jogo de equipe, sempre polêmico, uns aprovam, outros não aprovam, enfim, sempre um tema a ser bem debatido, quem sabe aí um dia é um assunto do podcast, hein? Pois é, exatamente. Na verdade, Bruno, naquela época, o que aconteceu foi jogo de equipe entre equipes separadas, não? Então, o piloto que estava à frente era de uma equipe, o piloto que estava disputando o título estava atrás, mas era de outra equipe, e eles estabeleceram contato ali por rádio e fizeram troca de posição, e ficou claro que foi uma atitude antidesportiva dos dois, os dois foram desqualificados, e o título foi para o líder do campeonato, que estava logo atrás. E foi interessante. Não sei qual que é a tua opinião, mas automobilismo é um jogo de equipe, desde que não parta para algo ilícito, de jogar outro para fora da pista, troca de posição, eu não vejo problema. É, eu não vejo problema a troca de posição, desde que seja algo que parta do próprio piloto. Ó, vou ajudar meu companheiro. Ó,
sei lá, não gosto muito das ordens. Ah, deixa o homem passar aí, cara. Corrida é corrida, amigo. Carro mais rápido tem que chegar na frente. Esse é o espírito. É, exatamente. Eu sou um pouquinho menos chato, vamos dizer assim, eu acho que não tem problema. Eu só não gosto, só não acho certo, e creio que todos concordam, é o fato de equipes que não tem relação uma com a outra se ajudarem. Não, com certeza. Isso nós já vimos até no automobilismo real uma vez, se não me engano, na GT, né? Na antiga GT3 Brasil, acho que na temporada passada, uma troca ali de posições para prejudicar a equipe BMW, enfim. Tem também no virtual, tem também no real, como disse o André, as minúcias dos dois, um trazendo para o outro. Ali nós vemos uma briga, olha o Iki Ramos tomando um totozinho, o Rafael Lopes vai lá fora e voltou no meio da pista, se encontraram por ali, se segura o Iki Ramos, quase chegou no Rafael Lopes. E ali naquele mesmo ponto, na volta anterior, enquanto o Andrei falava, a gente viu que o Leonardo Pires também se perdeu completamente ali. Encostou do lado, encostou do outro. E acabou... Opa! Agora a pancada foi mais feia, hein? Pois é, um incidente aí para ser analisado pela direção de prova. Pode mudar o rumo do campeonato, hein? Um toque ali agora... do Iki Ramos com o Rafael Lopes. Eu dizia que o Leonardo Pires havia se perdido ali duas voltas atrás, mas ele conseguiu se recuperar e agora já vem ali pela nona colocação. Enquanto isso, o Rafael Lopes agora caiu para a oitava posição. E no contato ali com o Iki Ramos segue na sétima. Só ficou meio estranho por ali. Vamos lá na terceira colocação, porque lá o negócio tá quente, ó. O Gledson Alessio na briga com o Marco Silveira. O Gledson Alessio vai se segurando como pode ali. O Wilson Rashid é o líder. Eu não tô falando nada aqui do Rashid, o Rashid tá lá na ponta, rapaz. O Wilson Rashid é o novo líder. E ali a briga entre o Marco Silveira e o Gledson Alessio vai pegando fogo. Por enquanto, situação linda, linda, linda para o Gledson Alessio, que vai garantindo o título. Lá na frente, o Wilson Rashid já vai abrindo mais uma volta. Ele foi o único carro que não parou. Olha aí a estratégia do Rashid, rapaz. Estratégia maluca do homem, vai dando certo por enquanto. O 47 vai ali girando na casa de 1.45.7. Vamos ver a volta do Tcherkowski agora, que vem na segunda colocação. Você vê na tela aí, ó. 1.39.9. Nada mais, nada menos do que 6 segundos praticamente mais rápidos ali. É, o Rashid vai ter que tirar um coelho da cara. Como dizia, não bastará apenas o coelho. Vai ter que tirar um urso ali, um panda, para se segurar o Wilson Rashid lá na frente. Lá na terceira colocação, o Marco Silveira já tomou a posição do Gledson Alessio. A gente não viu no ao vivo, mas na Extreme TV você não perde nenhum detalhe, você vai ver aí no replay, ó. Na freada do S do Senna, compartiu para cima ali o Marco Silveira e por dentro fez a ultrapassagem, assumindo com isso a terceira colocação. Teve um contato ali. O Gledson Alessio também sabe que não precisa chegar na frente do Marco Silveira, vai andando com o regulamento abaixo do braço. Para ele basta chegar ali nesse momento, não chegar muito para trás do Marco Silveira, que ele garante o título. Lá na sétima colocação, Rafael Lopes chega de novo para cima do Iki Ramos. O Nilo acabou de abandonar e errou na entrada do S do Senna, bateu e abandonou. Tá então a informação, Nilo, uma pena, ficando de fora, o segundo carro a ficar de fora dessa corrida mais longa. Enquanto isso, o Rafael Lopes vai tentando desenhar ali a ultrapassagem, tá mais rápido. Vem trazendo com ele ali o Leonardo Pires, vem trazendo também ali o carro do Ricardo Cabreira. Vem três carros pra cima de Iki Ramos, e agora eles se envolvem os três. Olha o Rafael Lopes tentando se defender ali dos ataques, fica numa situação de ataca ou é atacado. E vem todo mundo junto ali naquela briga muito parecida com o final da primeira bateria, hein? Todo mundo se juntou por ali na parte final e acredito serem ali os mesmos pilotos. Não, faltou o Rudnick ali, né? Ah, olha ali um contato agora do Rafael Lopes para cima do Iki Ramos. Vem por ali agora, olha o Leonardo Pires batendo forte de um lado ou do outro. Perde ali o capô, Leonardo. Se perdeu de novo sozinho, hein? Sozinho acabou se perdendo, vem ali o Iki Ramos e o Rafael Lopes, os dois estão trocando tinta. Vai ali agora o Iki Ramos passando por dentro do mato, vem o Cabreira ali por fora. Pega fogo a briga lá no fundão, lá na terceira colocação também o negócio tá quente. Marco Silveira e o Gledson Alessio.
vê ali a chegada do Alessio tentando chegar, mas para ele nesse momento não é tão interessante a disputa pelas posições. Óbvio que chegar na frente é sempre bom, mas nesse momento aonde ele está chegando tá bom demais, está garantido o título. Ô Bruno, o Ike acabou de tomar um stop and go aí de 10 segundos. Vamos dizer que por uma mistura de atitude antidesportiva e o incidente com o Rafael Lopes, o Ike tá freando na entrada, na subida da reta. Provavelmente ele tá querendo que o Rafael empurre ele, fazendo um bump draft. E óbvio que o Rafael, que é companheiro de equipe aí do Marco Silveira e companhia, não vai fazer. Mas aí pelo acúmulo de incidentes, o Ike tá punido aí com um stop and go de 10 segundos. Tá aí agora, acaba sendo penalizado. Realmente a corrida do Ike não foi das melhores. Não sei se irá a cabeça. Trabalhar, tem que saber ganhar, tem que saber perder também. Vamos lá. Ali na frente, ó, ele acaba passando direto de novo, porque a briga agora é entre o Cabrera e o Rafael Lopes. Rafael Lopes ali acaba perdendo a posição. O Cabrera já assume a sétima colocação. O Leonardo Pires, olha a situação do homem, ó. O Pires está mostrando seu motor Chevrolet ali para quem quer ver. Vem com o carro todo amassado. Perdeu duas vezes ali à frente do carro na subida da reta. Mas não quer saber de abandonar não. Vem na corrida, vem na disputa. Nós temos aí 4 minutos para o final. Esses são o sétimo, oitavo, nono e décimo colocados. Nós temos na sexta colocação nesse momento o Cadu Maciel. Na quinta colocação ali aparece o Christian Rudnick. Quarta colocação para o Gledson Alessio. E na terceira posição, olha o Rashid tomando sufoco, hein? Rashid já caiu ali para terceiro, ó. É muito difícil essa situação do Rashid, né? Ele vem ali sem os pneus praticamente, não tem como se segurar. Já foi para cima ali, o Marcos Silveira assumiu a terceira, o Rashid agora é o quarto. Ou melhor, o Rashid... Não, o quarto não, o Rashid é o terceiro, né? Passou ali o Marcos Silveira, o Gledson Alessio ainda não passou por ele ainda não. O Gledson Alessio vem ali na quarta colocação, o Rashid vai se mantendo na terceira, faltando 3 minutos. E lá na ponta, já tomou a liderança há 2 voltas atrás, não tinha como se segurar ali o Wilson Rashid. A gente estava mostrando as brigas lá pelo meio do pelotão. Já voltou para frente o Tierkowski. Vai liderando a prova aqui, o Chapolin Colorado vem vencer, hein? Para desespero dos fanáticos aí da Saga Chaves. Saga Chaves, ó. Seriado, né? Seriado. Pessoal aqui tá. O Davi tá falando que bom que deram punição. O Wick passou dos limites possíveis e imagináveis. O cara pensa que tá correndo em Need for Speed. É, realmente, a corrida hoje foi um tanto quanto complicada pra ele. É, na verdade, assim, não é que é bom dar punição pro piloto, né? É, na verdade, igual eu comento com o pessoal no briefing, quando a gente dá a punição, é tudo... Eu me sinto incomodado, né? Mas faz parte do esporte. E porque o senso de justiça, a gente é obrigado a dar a punição. Mas não é bom dar, definitivamente. É... Com relação ao campeonato, o Alessio está levando o título aí por 5 pontos de vantagem. Nesse momento, com a posição em pista, está com 166 pontos. O Marco Silveira com 161. Tá, então vai garantir o título. O Gledson Alessio vai ficando na terceira colocação ali, muito bem, para garantir mais um pódio e garantir o título aqui do 3WTCC. E lá na frente, ó, vem o Tierkowski e o Yuri dá uns gritos aqui. Ó, mal desgraçado, põe a câmera on board no Tierkowski. Eu falei, já coloquei, Yuri, mas põe de novo que ele vai vencer, vai ser a primeira vitória dele. Olha aí, hein, vai garantindo a primeira vitória o Everson Tierkowski. A gente vai dar mais um passeio nesse finalzinho de prova. Olha como vem ali todo tranquilo, todo delicado
com a sua pilotagem, restando um minuto pro final. Acho que abre mais uma volta, hein? Pelo lugar que ele tá ali na pista. Vai abrir mais uma volta o Tcherkaus, que já vem ali pro mergulho. Ele que tem nesse momento 7 segundos de vantagem, quase 8 segundos de vantagem em relação ao Marco Silveira. E vai me impressionando o Wilson Rashid sem parada, pelo que eu me recordo de todas as corridas. Foi o único piloto, pelo menos por enquanto, que vai terminando a corrida sem parar, hein? E vai garantindo ali uma quinta colocação. Exatamente. Tá aí o Tcherkaus, que vem na reta com o pé cravado, já com aquele sorrisão meio amarelo, assim, doido pra comemorar, vai passando na torcida, vai todo mundo comemorando. Olha o Yuri lá, olha o Yuri lá na cabine, lá pulando, que nem um desesperado lá. O Tcherkaus, rapaz. Faz ali de segunda marcha. O S do Senna vai mergulhando, vai abrindo a volta de número 17, a última da prova. Segunda colocação pro Marco Silveira, vem para garantir a segunda colocação na corrida e o vice-campeonato de pilotos. Na terceira colocação vem o Gledson Alessio, vem para garantir o título, vem para ser campeão do Tri-Y Touring Car Championship. Na quarta posição aparece ali o Christian Rudnick. Quinta colocação é do Wilson Rashid, com toda a dificuldade, vai se arrastando na pista. O Rashid perdendo agora a quinta pro Cadu Maciel. O sexto é o Wilson Rashid. O sétimo colocado é o Rafael Lopes. Tá aí o Rafael também. Belíssima temporada do Rafael Lopes. Na oitava colocação vem ali o Ricardo Cabreira. O 44 da 0KM Racing. Nona posição do Leonardo Pires. E na décima colocação vem o Ike Ramos. São os 10 carros que vão finalizando a etapa aqui em Interlagos. Lá na frente vem Tcherkowski. Vem Tcherkowski pra vencer. E na terceira colocação vem Gledson Alessio pra ser campeão. Alguma palavra final, Andrei? O Alessio está sendo campeão por 5 segundos. 5 segundos é a diferença dele para o Christian Rudnick e o Cadu Maciel, né? Seriam ali os dois carros que poderiam tentar fazer a ultrapassagem por cima do Gledson. Exatamente. A diferença nesse momento é de 3 pontos, hein? Diferença apertada! Mas já não resta muito tempo pra muita coisa, porque vem pra vencer. Vem pra vencer e a primeira vitória de Emerson Tcherkaus, que na tela da XM TV, passe vence. Emerson Tcherkaus, que olha lá, faltou a vitória. Agora sim, rapaz, Emerson Tcherkaus vencendo a etapa segunda, a prova Interlagos. Deu até uma comemorada, foi lá fora, comemorou, venceu demais. Na segunda colocação, passa na segunda colocação, Marco Silveira. E vem comemorando para ser campeão da categoria, Gledson Alessio. Passa na terceira colocação, comemora o título, feliz da vida. O troféu, amigão, é dele. Quarta colocação, cruzou o Rudnick, tá ali os 3 carros da Knights. Na quinta posição vai chegando ali o Cadu. Tá lasqueira, Cadu Maciel se encontrou por ali, girou o carro. Gledson Alessio desvia, o pessoal vai finalizando. Rafael Lopes, tá aí o Cabreira chegando também, vai finalizar ali o Leonardo Pires, já sem asa. O Leonardo Pires, tá nada fácil a situação do Leonardo Pires, já vem sem asa traseira. O Ike Ramos também vai finalizando a participação. Vitória de Emerson Tcherkaus, que garante a primeira vitória no automobilismo virtual e vence o campeonato Gledson Alessio. No detalhe ali a imagem dos pilotos, chega ao final o Tri-Wide Touring Car Championship, André Fonseca. Pois é, bastante emocionante aí. Por uma, duas posições o Gledson acabou sendo campeão. É como eu falei lá 3 meses atrás, campeonato decidido nos últimos instantes da última bateria. Promessa cumprida, né? Daqui a pouco já vamos ouvir os campeões. Deu só acabar, o Leonardo acabar de cruzar a linha de chegada ali. É isso aí, nós vamos falar com os três primeiros, ou melhor, com os campeões. Vamos falar aqui com a galera que chegou à frente aqui na prova Interlagos. Sempre lembrando que a sexta-feira da velocidade tá só começando, daqui a pouco tem muito mais, hein? Daqui a pouco tem muito mais. A partir das 22 horas você acompanha o Lício Oliveira no canal da R-Factor Brasil Team. E eu, Bruno Mala, estou de volta a partir das 22h10, ou seja, uma na outra, emendando no canal NeoBR. Vamos agora para a entrevista coletiva com os vencedores e com os campeões da categoria. E você que esteve conosco, aquele abraço especial e sempre convidando, continue conosco, tem muito mais ainda hoje. Não saia daí, o seu lugar é aqui, amigão.
Felipe Lima questionando se a Liga vai manter este mod para a próxima temporada. Sim, Felipe, Andrei Fonseca acabou de confirmar aqui que vai manter o mod. Talvez alguma alteração apenas para equilíbrio entre os carros, mas o mod está mantido para a próxima temporada. Maiores informações lá no TriWideClub.com. Estamos aqui aguardando a chegada da galera. O pessoal já está aqui na sala de espera e nós vamos começar a conversar com eles neste fim de prova aqui em Interlagos. Ô Bruno. Opa, fica à vontade, Andrei. Vamos quebrar um pouco o protocolo. O Márcio ele não está disponível aqui no canal de voz, mas eu tô com o Emerson Tchaikovsky, primeira vitória do Wide Club, e o Gleiton, que é campeão aí, né? Se o Márcio aparecer, a gente entrevista ele, que foi o pole e o campeão no sprint. Tá certo, o senhor aqui manda. Vamos começar então com o Tchaikovsky. O homem estava virado no Jiraya, o Chapolin Colorado veio passando todo mundo, fez uma grandíssima corrida na segunda parte e levou para casa a primeira vitória dele dentro do automobilismo virtual, assim disse Yuri Bascopé. Tchaikovsky, parabéns pelo resultado, conta pra gente como é que foi a corrida, fica à vontade, o espaço é todo seu. Não contavam com a minha astúcia? Cara, tô muito feliz. Pouco antes de começar a corrida, eu não tinha setup, não estava conseguindo andar, era o pior carro da pista. Achei um setup de Fuji, porque o Andrei comentou que a pista parecia. De repente, quando eu vi, ia largar em segundo, tudo o que aconteceu, eu acabei caindo, e quando eu voltei já estava em último. Ah, tô bem feliz, foi uma corrida tranquila. Na segunda corrida até dava pra... Na primeira, eu podia ter ficado um pouco mais à frente, só que tive... Tinha piloto jogando o carro pra cima na corrida e acabou atrapalhando um pouco. Já a segunda corrida eu tentei manter a calma e acabou dando tudo certo. Tenho que agradecer muito ao pessoal da Mr. Web, que patrocinou. A Triwide, uma da única liga que eu tô querendo continuar correndo, né? Que eu gosto muito aqui. E agradecer a todo mundo aí que tava torcendo. Valeu. Tá certo, então esse é o Emerson Tchaikovsky, tá na tela pra vocês aí. Não contavam com minhas astúcias, hein? Essa foi bacana. No detalhe é o carro vermelho. Deve ser substituído aí pelo carro da Zero KM Race, assim diz bastidores, assim diz Andrei Fonseca. Parabéns, Tchaikovsky, que essa seja a primeira de muitas. Parabéns pela prova, vamos agora então para ele. Você sabe que aqui na Extreme TV, amigão, o campeão fala em cima de tema especial, né? E é só como ele pode falar em cima desse tema. Eu não vou me alongar muito, vou simplesmente dar aqui os parabéns. Parabéns que é estendido por toda a galera que esteve acompanhando aqui a Extreme TV. Gledson Alessio, campeão da categoria Triwide Cars Touring, 3WTCC, o Tri Touring Cars Championship, levou para casa o campeonato. Ele, que detalhe, hein? Não venceu nenhuma etapa, mas provou que equilíbrio é a chave. Gledson, parabéns pelo resultado, conta pra gente como é que foi este campeonato, fica à vontade, o espaço é todo seu, campeão. Valeu, Bruno. Boa noite, Andrei. Parabéns ao Andrei pelo campeonato. Show de bola esse campeonato. Tô feliz pra caramba, cara. É o primeiro campeonato que eu ganhei no AV. Como tu falou, ia comentar agora, né? Fui campeão sem nenhuma vitória. Mas ao longo do campeonato aí fui sempre fazendo pódio, segundo, terceiro e somando pontinho a ponta a ponta, né? Sei lá, cara. Tô contente pra caralho aqui. Tô tremendo. Mão tremendo, suado, igual um cavalo aqui. Queria agradecer aí o pessoal da KM Rudnick, o Marco, o Rafael, todo mundo aí que ajudou a construir esse campeonato aí. A gente treinou bastante. Sei lá, tô até sem palavra. Queria mandar um abraço pro pessoal que tá escutando. O Felipe lá do Tchê, lá, o Puga, meu cunhado, o Terror e a Fabrícia que estão lá em Floripa só no chat aí. Ô Terror, traz um X daquele lá pra mim depois, hein, de prêmio. E é isso aí, cara. Bola pra frente, próximo campeonato, tamo tudo aí de novo. Valeu, obrigadão, rapaziada. Parabéns. Então tá certo, esse é o Gladys Alessio. Já responde uma pergunta que ia fazer. Então tá de volta na próxima temporada, né? Vem defender o título. Com certeza, vamos aí entrar com tudo, com os quatro pés do cavalo aqui no acelerador, vou pegar todo mundo na frente. Então tá certo, Gladys Alessio campeão. É uma mensagem pro Gladys aqui, ó. Posso deixar de ler? Mensagem que chegou do Terror, rapaz. O Terror eu não sei quem é, mas é o Rodrigo. Esse aí.
Rodrigo D'Agostin, Dali Gledson. E no final ele colocou assim, ó: Gledson é espetacular, com o carro do Tigre fica melhor ainda. É isso aí, bandeira do Tigrão esclampada no capô do carro. Então tá certo, tá lá o símbolo do Criciúma. Esse é o campeão. E agora, Andrei, as palavras estão com você. Alguma pergunta pro pessoal? Algum comentário? Fica à vontade, Andrei Fonseca. Como é que se sente, rapaz? Campeonato finalizou e foi um sucesso. Pois é, que bom que o pessoal gostou. O Gledson começou a correr no Truand agora há pouco. No início, assim, na hora que ele fez a inscrição, já fiquei com o pé atrás, porque o cara escolhe o 171 como número padrão. Falei, ih, já... Mas veio ali, né, com quem não quer nada, e já marcou o terreno aí, já colocou o nome nesse humilde clube de automobilismo virtual. Espero que todo mundo tenha gostado. O Gledson foi muito feliz aí na hora que falou dos pilotos construírem o campeonato, e é bem esse o espírito mesmo. Quem faz os campeonatos são os pilotos. Agora é olhar para trás, ver o que foi bem, o que não foi, trabalhar pro próximo, e espero que todo mundo tenha gostado. Você também, Bruno, tenha se divertido aí, tenha gostado de narrar as nossas corridas, e fica o convite para a Fiesta semana que vem, para a próxima temporada que a gente já vai preparar. E agradecer a Mr. Web, a Pratique, o Emerson, também é um exemplo vivo disso aí, do esforço que a gente fez. Ele, no início da temporada, ele estava com dificuldade para poder conectar no servidor. A gente foi lá, mexeu nesse servidor, agora ele consegue correr. Então é esse esforço mútuo aí que proporciona essa alegria para todo mundo. Obrigado aí para Tiki e demais patrocinadores. É isso aí, galera. Eu também desejo aqui, na verdade, dou os meus parabéns a todos os pilotos que estiveram no campeonato. Realmente um campeonato espetacular, equilibradíssimo do começo ao fim. Isso valoriza ainda mais a temporada do Gledson Alessi, conseguiu ser campeão. Fico os parabéns de toda a equipe XMTV para ele. E você que gostou e quer acelerar na próxima, não pode perder, hein? Triwideclub.com, acesse agora mesmo, se cadastre no fórum, fique de olho porque as inscrições começam em breve. E se você demorar muito, amigão, fica sem vaga. Nós vamos ficando por aqui, agradecendo demais a presença de todos vocês e os convidando, é claro, continuamos ao vivo. Clica ali no canal da R-Factor Brasil Team, clica ali no canal da Anel BR, continue conosco, o seu canal do automobilismo virtual, beleza? Um grande abraço a todos, e o Wide Club volta daqui a 7 dias, final da Fiesta Cup. Não perca, hein? Falou, pessoal, fui!